Francis Mar. Tenta o lançamento em profundidade para o Danilo Lopes. Mano a mano com o Guilherme. Cortou, bateu para o gol. Golaço! Gol! Danilo Lopes, 9 a camisa dele. Um lindo gol do Rio Claro aqui em Bragança Paulista. Mano a mano com o Guilherme. Ele deu um corte maravilhoso para bater de chapa. Acabou errando. Passa agora Adriano Paulista. Vem Danilo Lopes. Conseguiu a tabela com o Fernando. Danilo mandou pro gol, pra fora! Dominou, levou pro pé direito, levantamento pro Ramon, a chance, o segundo, driblou o goleiro, Ramon, de calcanhar pro Danilo! Gol! E o passe veio na medida. Demorou um pouco, cruzou na área, Danilo! Danilo! Pegou a sobra, vem mais um cruzamento na área, na segunda, subiu Danilo, de cabeça! Gol! Da Rubra! Danilo, camisa número 11! Goiás, Vitor. Lançamento ali para o Ramon. Fez o giro, tentou o levantamento ali na área. Para o Danilo. Que lindo chute, bateu, defendeu o Wilson. A sobra ainda do Goiás, saiu do gol. Ali de novo o Wilson. Que finalização do Goiás. De voleio o Danilo. E o Wilson defendendo. Que finalização do Danilo, hein?